Mas não acaba por aí não falar sobre a Ludmilla ainda, continuando falando sobre ela. Ontem foi um dia mega especial pra cantora, viu, gente? É, pessoal, além de celebrar seus 28 anos, a poderosa Ludmilla usou as redes sociais pra anunciar uma nova carreira. A carreira de atriz. Isso mesmo, virou atriz. Olha isso. A artista compartilhou um vídeo em que confirma a sua participação no 10º filme da franquia Velozes e Furiosos. Olha só, o David, quem tem que trazer destaque na quinta-feira pra gente sobre isso. E a Ludmilla é brincadeira, gente? É um tombo ou não é um tombo? Ficou curioso pra ver aí o que ela postou? Vamos ver juntinhos, olha aí. Ok. Para tudo, que agora eu sou uma estrela de Hollywood. Quando eu cheguei no set de gravação, que eu vi que era tudo de verdade, que não era sonho, foi incrível. Eu dou largada na corrida e uau, aqueles carros passando por mim, aquela loucura toda, meu Deus, muito bom, muito bom. Vamos nessa! Eu tô apaixonada por todo o elenco, toda a equipe, eu saí mais fã do que já era. Thank you. Eu sou louca por carros, eu gosto de velocidade, de beleza, foi uma das melhores experiências da minha vida. Eu participei do Velozes e Furiosos. Um beijo.